É um livro precursor da literatura feminista. Foi escrito pela Charlotte Perkins Gilman no século XIX em forma de diário. Então, eu acho que ele não tem muita dificuldade de adaptação, porque ele é sempre falado em primeira pessoa. E a curiosidade bacana é que essa mulher do livro, ela também está em confinamento, vivendo um confinamento. Numa casa de campo, isolada, ela é esposa de um médico,
O irmão dela também é médico. E ao longo do livro a gente vai entendendo que, na verdade, ela está sofrendo de depressão pós-parto. A gente ouve o choro do bebê, né, fora do ambiente onde ela está confinada, mas a gente nunca vê esse bebê, ela nunca está com esse bebê. O marido John e o irmão, também médico, eles recomendam que para ela, que eles acreditam esteja sofrendo dos nervos, seja bom o confinamento. Então ela está num quarto, nessa casa de campo, com grades nas janelas. Ela acredita que esse quarto antes tenha sido ocupado por crianças, então por isso as grades, para que as crianças, né, não, para que não tivesse nenhum acidente, já que o quarto é no segundo andar. Jenny, que é a mulher do John, fica cuidando do bebê e da casa e de tudo, a cunhada dela, né? E a gente vai entendendo ao longo desse diário com muita sutileza, porque imagine no século XIX, né, ela, a Charlotte, estar falando sobre isso, ela vai nos dando dicas de que ela não concorda, na verdade, de estar ali confinada. Ela não acha que aquilo faz bem para os nervos dela. Claro, muito diferente do que a gente está vivendo agora, que é essa quarentena que é voluntária e que é necessária, né, num momento de pandemia. É uma mulher saudável, está sofrendo uma depressão pós-parto, é tratada como uma histérica, e uma curiosidade também é que a palavra histérica vem de hísteros, né, que é útero, e é muito relacionada à mulher, né, a questão da histeria. A mulher sofre dos nervos, e antigamente isso era muito mal diagnosticado no sentido de ser relativo aos hormônios femininos, né? Então, uma mulher que dá à luz, ela tem um tipo, às vezes, de comportamento hormonal que causa uma depressão pós-parto, ou uma mulher que está num estado de pré-menstruação também pode ter sintomas hormonais que também são tomados todos, né? São colocados nesse pacote da histeria, ou, né, alguém que sofre dos nervos. O papel de parede amarelo é o que recobre o quarto inteiro em que ela está confinada, e ela começa a realmente enlouquecer, porque o livro justamente traz também à tona, né, essa questão de que uma pessoa em confinamento, ela pode realmente vir a desenvolver uma doença mental, né, um distúrbio mental que ela não apresentava antes de estar confinada.